Hulk disse: "Fala pessoal." Joe Hulk disse: "Aqui quem fala é o Águacraft." Disse: "Vocês GA sabem que hoje vamos construir uma lareira." Diogo disse: "Eu GA fiz uma no meu canal Masuki Moderna." Diogo disse: "Dessa vai ser moderna." Diogo disse: "Bloco para fogo infinito." Diogo disse: "Pega fogo na pedra." Diogo disse: "É sem sentido esse Minecraft." Diogo disse: "Mude e atualiza isso." Diogo disse: "Espero que gostaram." Diogo disse: "Espero que gostaram." Diogo disse: "Antes que ao Gil fale assim." Diogo disse: "Olá." Isso queria dizer que como se escreve espero que gostaram não é espero que gostaram não tem um P.
que ficou bonita. Diogo disse, e tchau. Diogo disse, clique nesse botão vermelho de se inscrever-se. Diogo disse, e clica o dedo nesse like. Diogo disse, e deixe o joinha. Diogo disse, e Thiago.